A mais leitores, e para que eles possam acompanhar a situação daqui de Barra de Guabiraba, Cortês, Sairé e região. Um grande volume de água desce aqui no rio Sirinhaém. Essa aqui é uma das pontes, a ponte mais baixa da cidade. Então, como vocês podem observar, a ponte está totalmente coberta. Essa loja aqui, a água já está em torno de 20 a 30 centímetros. Aqui é uma das ruas, a população já está aqui acompanhando. Eles vêm com o celular, tiram foto para postar em grupos, enviar para os amigos, as famílias que têm parentes aqui na parte baixa. Eles vêm acompanhar